Droga. Por favor. Helsing, o quê? Vamos ver o que ele vai fazer. Porque a gente pegou ele. Não sabemos como ele é. E daí, cara? Temos que pegá-lo em flagrante. Cubra ele. Sem chance. Vai, Sing. Não. Sim, vai. Sing, escute. Vamos lá, cara. Droga. Que droga. Vamos logo. Por favor. Por favor. Já acordou, Jeff? Preciso de tranquilizantes mais poderosos da próxima vez. Não chore. Daria um propósito à sua vida. Faz parte de uma experiência maior que a sua vida. Parada, polícia! Não se mexa, fique onde está. Coloque os braços para cima. Faça sua escolha. Dentro de 20 segundos, a vida desse homem acabará. Tire ele daí! Cala a boca e desliga isso! Pare a furadeira e me passe a arma! Socorro. Vamos! Como se desliga? Liga logo, idiota! Uma chave o libertará. E a chave? Está na caixa. A caixa? Droga! Qual chave? Diga qual é a chave! O tempo está acabando. Qual é a chave, idiota? O mais importante, oficial, vamos, é que, ao me render, outras vidas estarão correndo. Fique de joelhos! Não se mexa, idiota! Eu não consigo, Depp! Seu doente! Sim, estou doente, oficial. Depp! Tem muita chave! Tem muita chave aqui, Depp! E a doença pode ser a resposta. Depp! Doente por não apreciar os culturados. Doente por causa dos que se aproveitam das desgraças alheias. E doente por tudo. Depp! Não, não! Droga! Não é fácil, a gente ainda me perdeu. Eu já volto. Eu já volto. Aguenta.